Galera do sexto ano, tudo bem? Sou o professor Roberto Garcia de Matemática, estou aí de volta para estar com vocês aí resolvendo questões de matemática das provas do Pedro II do Colégio Militar, ok? E você também que está aí assistindo o nosso canal, também está fazendo prova nesse nível aí, vem com a gente, ok? Atrás de mim tem uma questão do Colégio Militar, ok? Parece um monstro de sete cabeças, aquelas coisas, né? Tudo, mas você vai ver que com um conceito simples, a gente consegue matar essa questão. Pô, professor, toda hora você fica falando que o negócio é simples. Claro, cara, é só você estudar. Se você estudar conosco também, você vai ver essas técnicas que eu apresentando aqui ao vivo, os nossos professores aqui dando aula para você, tá ok? Vamos lá. A questão realmente assusta, né? E isso é uma particularidade da prova do Colégio Militar, assustar você. Mas aí, se você estiver bem preparado, você não se assusta. Por quê? Você olha um trambolho desse. E se assusta mais ainda quando vê isso aqui. Ô tio, quer dizer que eu tenho que dar a solução dessa multiplicação e aqui tem 30 fatores? É isso aí. E eu vou ser bem legal com você. Pausa o vídeo aí e tenta fazer. E aí, pelo menos tentou? Tá assim com o olho esbugalhado? Não sei o que vou fazer, professor. Calma. Vem com o tio, que o tio vai dar umas técnicas aqui. Ó, a dica tá aparecendo aqui. Ok? Aqui, por questão de economia de folha, colocaram-se só, ou colocou-se só, né? 3 mais 2, 5 fatores. Mas aqui dentro dessas reticências estão os outros 25 fatores. Professor, eu tô com medo, eu tô desesperado. Como é que faz essa questão? Vamos lá, aluno, presta atenção contigo aqui. O que que você está vendo aqui dentro desse parênteses? Bom, isso aqui, para eu te sintonizar, planeta Terra, professor Roberto Garcia, tá ok? Curso CAP preparatório, melhor curso do mundo. Eu tenho uma multiplicação aqui, correto? Pô, tio, eu posso encarar com uma expressão numérica? É, mais ou menos. Mas dentro de cada parênteses, e aí eu peço para você prestar atenção que você agora vai entender, dentro de cada parênteses está acontecendo o quê? Ah, não ouvi. Isso, tio, está acontecendo uma soma. Muito bem. Agora eu vou te fazer a segunda pergunta. Está acontecendo que tipo de soma? Ah, tio, é uma soma de uma fração com um número. Isso, exatamente isso. Então você vai ver acontecer uma coisa aqui, cara, espetacular. Quando você começar a resolver essas somas, esse produto aqui ele vai ser mais estendido, ele vai ficar mais claro para você. E aí, aqui dentro está escondida uma técnica super importante que eu falo para os meus alunos aqui muito, muito, muito. Principalmente quando eu ensinei fração, ou ensino fração a eles, que é a simplificação. E é com essa ferramentazinha que a gente vai resolver isso, tá bom? Se você enxerga que aqui é a soma ou de uma fração com um número inteiro ou natural, como queiram, ou duas frações, pronto. Essa é a chave que você resolve. Ah, tio, eu estou começando a entender. Por exemplo, se eu tenho aqui 1/2 mais 3/5, como é que você resolve isso? Tio, eu sei, as frações têm denominador diferente, eu tenho que achar MMC. Isso mesmo. É isso daí mesmo. E é a mesma coisa que você aplica quando você tem, por exemplo, 1/4 mais 2. A diferença é que esse número aqui, você trata ele como se fosse natural. Mas se você colocar um aqui, ele vira uma fração. E aí a técnica é a mesma, vou ter que tirar MMC, tal, tal, tal. Só que a gente tem um macete para fazer isso. Qual é o macete? Eu pego sempre o denominador, multiplico por esse número e executo a operação que está aqui. A operação que está aqui não é uma soma? Então eu vou multiplicar 4 vezes 2, 8. Vou somar com 1 e o numerador aqui em cima é 9. E o denominador, tio, eu repito. Ah, é assim? É. Se você fizer o MMC aqui, vai dar 4. 4 dividido por 4 dá 1. E 4 dividido por 1 dá 4. 1 vezes 1 mais 4 vezes 2, 8. Olha lá. Essa técnica de multiplicar o numerador pelo número e executar a operação com o numerador da fração, você faz para ganhar tempo. E é exatamente isso que eu vou fazer aqui. Só que eu não vou fazer com MMC. Eu vou exatamente já aplicar a técnica que eu te ensinei. E você vai ver o que vai acontecer. Cara, o que vai acontecer é simplesmente fantástico, tá? Então vamos lá. Primeiro fator aqui. 40 vezes 1,
40. Mais 1, o denominador é 41. O numerador é 41. E o denominador? 40. Vezes, né? É um produto. Segundo fator. 41 vezes 1, 41. Mais 1, 42. E o denominador, Ti? Continua 41. Vezes o terceiro fator. 42 vezes 1 dá 42. Mais 1, 43. E o denominador, Ti? 42. Vezes. O que que você vai anotar agora? 68 vezes 1, 68. Mais 1, 69. 68 avos. E vezes. 69 vezes 1, 69. Mais 1, 70. 69. Olha o que aconteceu. As operações aqui de dentro, elas foram resolvidas. E aqui, tio, no miolo, é exatamente o que ia acontecer. Só que aí ele poupa, né? Não precisa escrever o fator todo para você ver o que está acontecendo. O que está acontecendo? Esse numerador é igual a esse denominador. E eu acabei de falar para você que a simplificação vai te ajudar. Que, de que maneira, tio? Eu posso simplificar esses dois por 41. Na prática, o que, que é? Esse numerador eu corto com esse denominador. E olha o que está acontecendo aqui. Tudo isso a partir desta fração vai acontecer de maneira idêntica. Então não há necessidade de colocar os outros 25 fatores aqui, porque eles vão sumir. Daí essa reticência. Caramba, professor, eu consegui entender. Então eu posso cortar esse 42 com esse 42? Deve. Posso cortar esse 43 com um 43 que tem aqui? Pode. Posso cortar o 68 que vai surgir aqui nessa outra fração com esse? Pode. Posso cortar esse 69 com esse 69? Pode. E o que, que sobrou? Sobrou aqui em cima, depois desses cortes todos aqui, na fração de cima, no numerador em cima, sobrou o 70 e no denominador aqui sobrou o 40. Professor, genial, fantástico, muito legal, eu gostei, eu também. Então agora o que está acontecendo aqui? Depois dessa maluquice toda, esse monstro aqui, ele é resumido ou reduzido a 70 dividido por 40. E aí, de novo, você vai usar a mesma técnica. Qual? Simplificação. Como ambos são divisíveis por 10, eu vou simplificar, cortar os zeros. E aí eu tenho resultado 7/4. Professor, é isso mesmo? É. É só isso? É. Uma questão do colégio militar que você aparentemente estava com medo e chegou aqui no final, sorriu igual a mim. Ha. Correto? Gabarito? Letra C. Ok? Ok? Acertou? Eu sei que se você treinar, com certeza você vai acertar, tá bom? Curta o vídeo, inscreva-se no nosso canal, ative aí as notificações e comente os nossos vídeos, o meu vídeo, os vídeos dos professores aqui do curso, para a gente poder estar melhorando e trazendo outras questões para você também, tá ok? Baixe o nosso aplicativo e eu te aguardo no próximo vídeo dessa playlist, que é para mim a playlist mais interessante que tem, tá bom? Eu te aguardo lá no próximo vídeo, até lá!